vamos, Juninho. Vamos que vamos. Tá meio descontrolado isso aí, Juninho. Aí, Rafinha. Aí, Rafinha, o bicho pegando. Que isso? Levou pro esculacho? Que isso? Pega o Batman. Aí, do lado esquerdo tá ótimo, Rafinha. Vai que vai, mano. O Rafinha tá gordo, mas nem tanto, rapaziada. O Júnior, se o Júnior cair dentro da piscina, acabou a água, hein, rapaziada. Cadê o Júnior? Tá aqui também? Só tu olhar mais gordinho ali. Aí, ó. Ih, eu quero aqui. É? Tranquilo. Menor é fraco? Menor é fraco. Eu vou falar pra ele. Azulzinho aí, Rafinha, subindo. É? Aí. Pô, mané, vou te falar. Sei não, hein, Rafinha. Acho que estão comendo. Pegar o Júnior aqui agora, tá com lacostezão. Vamos ver se vai mandar pro pântano. Vai, Júnior. Mandar alguém pro pântano com esse jacaré aí, hein, cumpade. Como é que é o puxão, Júnior? Deixa eu ver como é que ela tá. Deixa eu ver como é que ela tá no puxão. Tem que mandar pro pântano, Júnior. Ah. Caminhão, tem que ter mais de 100 quilos. Eita, quem? Quem tem mais de 100 quilos consegue dar uma arranque de caminhão. Ei, Júnior, acho que essa parte é tua, velho. Arranque, Júnior. Ó o Júnior querendo parar, cara. Ó o Rafinha 2. Ele embolou na rabiola. Olha o que que ele fez, ó. Olha. Ele trouxe, ó. Foi, pô, foi. Aí, como é que tá a molecada aí, rapaziada? É, isso aí. Agora o Júnior vai levantar de novo. Vai que vai. Aqui se der mole, rapaziada, vai olhando pro lado, ó. Cai dentro da piscina e já era, mano. Solta aqui. Tá meio... Boraba! Tomou um susto, Rafinha. Tão bonito, né? Olha isso aí. Vai dar um salve? Manda um salve aí pra quem tu quiser, pô. Pra quem? Pro anão. Pro anão? Pô, o anão tá ali, pô. E pro menor também, pro cabeludo. Cabeludo? Ah, então beleza. Vai, Júnior, que eu tô contigo, hein. Não apara de novo não, tá, Júnior? Não apara de novo não. Aí do lado aí, Júnior. Que isso, Júnior? Que isso? Mostrou que o mocotó tá em dia. Mototó. Mocotó tá em dia, papai. Ou ele comeu aquele salgadinho, né? Adivinha quem tá narrando? Aqui, Júnior. Aqui que tá aqui. Quem... Te conta, velho. Rafinha, sabe que esse degrau aqui é quase um prédio pra ele, né? Ué, tem. Ah, não, tá com a azulzinha. Que isso? Olha onde o cara desceu, velho. Caraca. É, desceu só pra lascar o pipa dele. Tirou onda? Eita, aí, caiu, caiu. Aí, anão, anão querendo parar, ó. Ó, anão querendo parar, cara. Olha, olha. Não é possível, mano. Amarela aí, anão. Amarela aí, anão. Nossa, ele saiu, mano. O chefeiro do Brasil, esse menino. Maior? Peraí, peraí, peraí. O Rafinha falou o maior chefeiro do Brasil. Tem 3 segundos, tem que esperar. Aí passou os 3 segundos, ele grita. É.
Arriou mesmo, não. Ele tá com medo de tu. A pipinha ali. Ó, subiu, ó. Subiu, anão. O anão tá querendo pegar o cara na laje, mano. É. Cortou, espera 3 segundos. A rosinha descendo, não. É, os peixes de plástico vai ser bom. Mas vai. Como é que eu tô? Gordão. Gordão. Puta, baixinho, pra dar no moaminha. Aí, azulzinha. Vai, Júnior. Não, mas também. De prazo? Prazo. Tu vacilou, mané. Brosco praça de obra. Pô, imaginei que ia ser só loucura, pô. Tinha um grandão, mas eu vou levar. Mas tem um monte. Qual raio? Eu tenho uma, aquelas raias preto. Ah, tá. Grande eu tenho um bom pau. Vai, Júnior, tá certo? Ah, a molecada toda aí assistindo a gente aí, ó. Manda um salve aí, pô. É isso. Aí, quem pegar a pipa primeiro, eu vou deixar dar um pulo na piscina. Quem vier com a pipa primeiro, ó, tá aí, ó. Tô vendo que todo mundo tá sem pipa. Quem pegar primeiro, eu deixo pular na piscina. Combinado? Então demorou. Vai lá, hein. Vai lá. Eles foram mesmo, rapaziada. Ó como é que tá aí, ó. É muita coisa. Juninho! Muita gente, nossa senhora. Coisa de doido, rapaziada. É muita gente. Aqui em cima. Aí, caiu, hein? Aí, Juninho, aqui, Juninho. Aí, do teu lado, Juninho. A marronzinha. Caraca, é muita pipa, maluco. Olha quanto acontecimento. Ó, olha embaixo, foi. Tá doido, velho. Aí, descendo a branquinha, hein? Ah, é daqui. Ô, Nilo, vai passar aí. A verde não é daqui, não, ó. Verde e preta. Pô, parece ser do pânico, mano. Pô, para pra mim, Juninho. Ah, para pra mim, Juninho, essa verde do pânico ali, para pra mim. Não, tem a para não. Para, Juninho, para. Ah, ele mesmo tá indo. Que isso? Ô, valeu, mano. Aí sim, aí, eu quero ver se vai trazer, mano. Quero ver. Que isso, Paulista? Protege o cara, e o cara tá com pânico. Todo mundo em pânico. Ou do lado. Juninho, ou do lado. Aí o cara pediu, o cara trouxe mesmo, hein? Caraca, que doideira. Ah, tá na linha do outro, vai pra frente, mané. Vai pra frente. Caraca, que doideira, mané. Aí. Deixa eu ver. Obrigado, hein? Trouxe mesmo, rapaziada. Eu errei. Eu só errei o desenho. Pensei que era o pânico, mano. Ah, então você viu pro Nilo Design. É, compadre. Obrigado aí. Nível do TH. Aí, top, rapaziada. Muito maneira, mano. Quem faz aí, ó. GL Pipas. Tamo junto. Aí, Juninho. Juninho tá igual pipoca. Juninho, mostra o que tu veio. Olha lá, vai pra trás. Vai que é tu, azulzinha descendo, Juninho. Cadê tu? Você de São Paulo também aqui? São Paulo. É seda. Vai, Juninho. Então não vai colocar, mas o vento aqui tá meio... Tá rodando. Cuidado que ele mudar. Vai mudar não, tá muito forte.
Juninho, se tu quiser na lateral tem. Chama. Aqui, amarelinha aqui. O que, que tu acha? Se eu fizer aqui, tem um pulo na piscina. Aí, Juninho, azul vai na mão do outro. Aí, Juninho, desceu, hein? Olha o Juninho, cara. Olha o Juninho parando a pipa, cara. Ó. Ó. Ih, Juninho, tá com a linha, hein? Chama, chama. Eu vou pôr o pipa mais bonitinha. Caraca! É o arranque do caminhão. É o arranque do caminhão. Tem que ver se não quebrou alguma coisa, que o Júnior é pesado. Aí, Júnior! Aí, Júnior! Que isso? Só que o anão não mandou, meu irmão. Tá maluco, velho. Olha o que o anão botou agora. Pô, anão. Ah, não, tem nem tamanho pra botar isso no alto, hein? Pô, braba. Braba demais, mano. Tá maluco, olha isso. Tá muito braba. Muito top. Vamos lá, hein? Rapaziada, tem muita gente aqui dentro, mano. Olha isso. A gente chegou aqui e não tinha ninguém, mano. Tinha ninguém, ninguém, ninguém. Foi, e aí, menor, beleza? Beleza, peguei a rainha dele. Cadê? Ah, aí sim, hein? É. Depois eu vou deixar tu entrar no, na piscina, valeu? Pegou isso, Juninho? Ô, Rafinha, aqui quem pegou a tua pipa? Aí, Rafinha. Aqui, quem pegou? Olha aqui. Ela aí, mano. Ah lá, tá falando contigo lá, ó, o Elinho. O Elinho tá falando contigo. Vai que eu tô contigo, hein, Juninho. Até agora, tu só tá ameaçando os outros, hein. Azulzinho aqui em cima, Juninho. Aí, Juninho, azulzinho aqui em cima. Aqui, ó. Agora ela foi pra lá. Olha o Juninho, cara. Juninho tá num tal de querer parar, levar a pipa pros culachos. Deixa eu colocar no YouTube, não vai? Quê? Deixa eu colocar no YouTube. Boa. Quer mandar um salve? Pode tirar, rapaziada. É isso aí, pô. Tu gosta, né, pai? Fia! Que isso? Tu vai aparecer no YouTube. Aonde? Ah, tu é bom, no YouTube, rapaziada. É. É isso, pô. Fia, chega aí, tu vai aparecer no YouTube. Dá um salve, tio. Vai, anão. Putz, o anão. Peraí. Peraí, cara, eu tô gravando, peraí. O anão foi embora, rapaziada, olha lá. Putz. Ô, Juninho, tu tá invicto aí, tu não tá cruzando com ninguém, hein? Vai, vai. A verdinha, Juninho, a verdinha descendo. Já foi. Agora outra. Aí, Juninho. A rosinha, a rosinha. Eita, aqui, aqui, vem cá, vem cá. Eita, eita, embolou tudo. Toma. Agora embolou, hein? Agora o carnaval tá formado, hein? Que isso, mano. Aí, Juninho, aqui em cima, aí, Juninho. Aí, agora eu quero ver tua parar, Juninho. Quero ver. A para igual essa daqui ali, ó. Do lado ali, ó. Ah, agora já era. É isso aí, pô. Tamo junto. Aí, Rafinha, muito pilantra, mané. Vai que eu tô contigo, Juninho. Tem mesmo? Aqui, ó. Ué, ué. Aí embaixo, Juninho. Aí embaixo, Juninho. Pô, mas tem uma laje ali, mano. Acho que tem uma laje ali. É a laje, pô. É, né? Pô, a pipa ali. Ó o Juninho, cara. A pergunta que não quer calar, Juninho. Tu cortou e aparou? Ah. Pô. Aí, ó. A verdinha, é. Não, mas tu tem que ir lá, Juninho. Tô. O Juninho não laçou. Perdeu. É 2 minutos. Perdeu, não laçou, tem que passar. Agora é contigo, Galinho. Pô, mas também tem 2 rabiolas no aparo, Júnior. Tem 2 no aparo, mano. Ó, a Rafinha querendo já aprontar, ó.
Aí, o Rafinha é muito pilantra, cara. Sabe por quê? Ele pegou a pipa de alguém ali. O Elin consertou. É, falou pra mim, sério, consertou. Falei, pô, ele vai deixar eu colocar nota. Não, me dá aí que eu vou soltar. Oi, Juninho. Vamos ver o que ele vai fazer. Ai! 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 Caraca aí! É. Aí, 15 pipas de cabarelinha aí, ó. Eita, caiu! Ah, faz isso não, né? Faz isso não! Que isso? Que isso, mané? É, mas o Juninho perdeu o posto, ficou 3 minutos sem cruzar, teve que passar. Só parou, ele parou 35 pipos, rapaziada. Agora eu quero ver, Juninho. Agora que eu quero ver, Juninho. Vai, Juninho, que eu quero ver. Aí, Juninho, descendo, Juninho. Ah, não, cara. Ó. Olha, Juninho. Ei, Juninho. Ah, não, vai ter que trazer, Juninho. Tem que trazer. Pô, tá descendo a pipa, mano. Vai, Juninho, volta. Vem pra trás, Juninho. Ih, Juninho, estranho. Olha o perrengue, rapaziada. Nossa senhora. Olha o perrengue, mané. O que é isso, cara? Tá brotando pipa do telhado. Top. É muito. Olha o bololô que deu aqui. Ah, a pipa caiu dentro da água, dentro da poça, mano. Olha aí, olha o bololô, mano. Ah, isso tá parecendo marimba quando que era criança, mano. Acabei de rolar,